Ei, é você mesmo que apertou o play aí. Você veio aqui para ouvir aquilo que Deus quer que você escute. Ele conhece teu coração, sabe sim do que você tem passado e tem vivido aí nesses últimos dias. Nada tem sido fácil, não é mesmo? Teve história que você construiu, que você se esforçou, que você deu o seu suor, sabe? O seu esforço aí neste lugar. De repente parece que tudo desmoronou, né? Desmoronou e você ficou olhando. Você ficou olhando para aquele cenário e disse: como é que pode? Parece que foi tudo em vão. Deus me trouxe aqui para trazer esse recado do céu para você, que está sofrendo, que está chorando por dentro. Muitas das vezes você fala para as pessoas: não, tá tudo bem, já passou. Mas por dentro, a tua alma está angustiada, abatida. Olha aqui para mim, colocar uma maquiagem é que tá tudo bem fácil, mas Deus sabe. Quando você está sozinho, quanto você desmorona. Tem coisa que está fazendo falta. Aleluia. Recebe essa palavra de Deus aí para a tua vida. Jeremias 31, 16. Assim diz o Senhor: contenha o seu choro e as suas lágrimas, pois o teu sofrimento será recompensado. Declara o Senhor, eles voltarão da terra do inimigo, por isso a esperança para o seu futuro, declara o Senhor, seus filhos voltarão para a sua pátria. Deus está dizendo na sua santa e gloriosa palavra, sabe, reprime aí essa tua voz de choro, não tem sido fácil. Você tem sofrido aí dores de partos insuportáveis, com coisa que você era pegada, sabe? De repente foram lá e cortaram o cordão umbilical. Tem coisa que você ama, que você teve que vem embora. Teve história que você construiu, e daí o inimigo veio e destruiu tudo. Mas Deus me trouxe aqui para dizer para você: contenha a sua voz de choro e as suas lágrimas, porque o teu sofrimento aí vai ser recompensado. É, essa palavra é para você que ajudou a construir, a levantar, né? Porque tem pessoas que é assim, quando precisa da gente, é uma coisa, né? Mas quando depois que já conquistou, aí nos dispensa, nos joga feito um copo descartável, né? Não tem mais utilidade, eu já estou bem. O mundo dá muitas voltas. E quem está em cima nunca pode jamais cuspir quem está embaixo. Deus está dizendo para você que tem sofrimento aí que vai ser recompensado. E quem vai te recompensar não é o homem, não. Quem vai te recompensar é Deus. O teu sofrimento será recompensado, declara o Senhor. E o que é teu voltará, sabe de onde? Da terra do inimigo. Deus vai buscar, viu? Deus vai tratar, Deus vai tratar com gente, sabe o quê? Trapaceira. Com pessoas que te deram rasteira neste lugar, causaram sofrimento, prejuízos emocionais, financeiro, né? Físico aí, porque você trabalhou tanto, lutou tanto, de repente, né? O inimigo aqui, ó. Vamos puxar o tapete dele, o tapete dela. Puxar aquele tapete é fácil. Eu quero ver puxar o tapete todo poderoso. Deus está dizendo para você que é a recompensa para esse sofrimento que você está passando neste lugar. Deus é justiça neste cenário. Ele me trouxe aqui para dizer: por isso a esperança para o teu futuro. Não, a tua história não vai terminar desse jeito. Você pode estar até caído aí neste lugar, mas você não é um derrotado, você não é um fracassado. O dia de amanhã pertence a Deus. Para de estar sofrendo aí por antecedência.
enfim, você fica apegado ao que passou, sabe? Chorando pelo que não deu certo. Sem saber o que, é que Deus está preparando lá na frente. O que você tem que fazer é viver o hoje, né? Mas Deus me trouxe aqui para dizer para você que o futuro pertence a Ele. Ele está dizendo, há uma esperança para o teu futuro. Eu vou anunciar a tua recompensa. A tua recompensa vem das minhas mãos, Araia Sérvia. Quem foi que disse que você vai ficar aí abandonada, feito uma terra sem lei? Quem foi que disse que você vai ficar aí prostrada? Está muito enganado. A esperança para o teu futuro, o futuro está logo lá na frente. O teu futuro pode mudar amanhã. Deus pode anunciar essa recompensa amanhã. E Ele diz mais, seus filhos voltarão para a sua pátria. Aquilo que é teu por direito, deixa eu profetizar. Aquilo que é teu por direito, ainda que saia das tuas mãos, Deus faz voltar. Deus faz voltar em nome de Jesus Cristo. Eu quero declarar e profetizar que nenhuma vírgula daquilo que te pertence ficará nem na terra do inimigo, nem nas mãos do inimigo. Você crê nessa palavra? Então declara comigo. Nada do que é meu ficará na terra do inimigo. Não. Até que saiu, mas Deus vai fazer voltar. Deus vai fazer voltar. É. Teve gente que achou bom, né? Fez de tudo e ficou de longe rindo. Tá lá? Tá derrotado. Eu contribuí. Pra quê? Pro fracasso dela. Nem adiantou. Nem adiantou. Nem adiantou compactuar. Nem adiantou armar. Deus está frustrando hoje planos do inimigo que arrancou. Arrancou coisa que doeu seu coração. Arrancou coisas aí, sabe o quê? Que você viu que você se esforçou e você não teve. Você não teve nenhuma recompensa pelo que você fez. Deus traz uma recompensa vindo alto. E eu tô te dando, sabe o quê? Garantia de um futuro melhor. O que você perdeu? Não se compara com a recompensa que Deus vai te dar. Não. Não fica aí dizendo, ah, porque eu ajudei fulano, sabe? Porque eu ajudei aquele ministério, eu ajudei aquela... Ei, quem ajuda os pobres empresta para Deus, sabe? Tudo que você fez, ainda que outras pessoas, né, não te valorizou, não te agradeceu, está tudo registrado no livro das obras. Deus está dizendo, a recompensa que eu vou te dar. Ei, vai, a recompensa que eu vou te dar, vou te dar garantia de um futuro, a esperança. A esperança, a tua vida não vai terminar desse jeito. Você não vai ficar aí por muito tempo, declara ao Senhor. Porque Ele está trazendo da terra do inimigo aquilo que você sofreu tanto para ter. Tem coisa que você sofreu para ter, não foi? E você está chorando por causa disso. Sofri tanto para ter, lutei tanto, me esforcei tanto. Ah, Senhor, isso daqui tem lágrimas, tem suor, tem dedicação. E o inimigo pegou. Deus está dizendo, vai voltar. Vai voltar para tuas mãos, vai voltar para a prática. Filhos, herança do Senhor, viu? Tem herança aí, né? Que o inimigo acha que está de posse. Deus está dizendo, a herança é tua. O direito é teu. Deus é justiça na tua história. E Ele me trouxe aqui para dizer, vou recompensar tuas lágrimas. Vou recompensar tuas lágrimas. Disseram que esse processo já era, acabou. Disseram, né, que você não tinha mais chance. Até Deus dá a última palavra. Até Deus dá o veredito final. E Ele está dizendo, olha, eu estou preparando uma manhã de surpresa para você, tá? Eu estou preparando uma reviravolta tão grande, né? Que teve gente até que te chamou sem futuro. Sem futuro. Essa causa era uma causa, sabe, perdida. Deus está dizendo, está havendo reviravolta hoje, em prol da tua história. Você vai ter garantia de sobrevivência. E Deus está bradando na terra, dizendo para você, a esperança para o teu futuro. O teu futuro, porque eu vou te recompensar todo o sofrimento que você passou neste lugar. Lembra de José? Ao primeiro filho, ele deu o nome de Manassés, dizendo, Deus me fez esquecer. Sabe, todo o sofrimento que eu passei na casa do meu pai, Deus deu recompensa para ele. E ao segundo, ele se Efraim. Sabe por quê? Porque Deus me exaltou na terra da minha aflição. Dois filhos, eu quero profetizar em nome de Jesus Cristo. Essas duas bênçãos vindo para tuas mãos.
Uma vai fazer você entender e esquecer todo o sofrimento que você passou. E a outra vai fazer você crescer, você frutificar aí, com a bênção que Deus vai te dar. Tu vai crescer neste lugar, Deus vai te dar garantia, garantia de sobrevivência. José sobreviveu naquele lugar sem ter o apoio, sabe, que é dos seus parentes, mas ele tinha um apoio de Deus. Então se Deus é com você, se Deus é com você, então tranquiliza o teu coração. Não fica perguntando como é que vai ser o dia da manhã. O dia da manhã pertence a Deus. E Deus já separou. Deus já separou tuas bênçãos. Ele sabe como vai te honrar. Ele sabe como vai fazer justiça acontecer aí neste lugar. E aquelas pessoas que tentaram te colocar para trás, puxar o teu tapete, sabe? Segurar tuas bênçãos, né? Segurar a tua túnica, te difamar neste lugar. Vai colaborar, querido. Vai colaborar. Deus está dizendo para você. Engole o choro. Engole o choro. Tem notícia boa chegando. Engole o choro aí. Tem garantia do céu, recompensa. Com o nome de quem? Dessa pessoa aí que chorou por causa de perda. Dessa pessoa aí que puxaram o tapete da choro. Vai ter choro de alegria com que Deus vai te entregar por esses dias. Vai ter culto em ações de graça. Vai. Te chamou assim futuro, né? Quem te excluiu aí, quem não quis nem conversar com você, um dia vai se arrepender, viu? Porque vai ver, se você tem futuro, quer sem futuro, Deus deu um futuro excelente. Deus resolveu investir naquela pessoa que ninguém dava nada. Tu crê nisso? Tem investimento do céu chegando pra você aí nesse lugar? Tem, é Deus que vai anunciar, é Deus que vai fazer, é Deus que vai mandar te chamar, é Deus que vai devolver. Deus que vai autorizar essas bênçãos vindo para tuas mãos. Pode estar até na terra do inimigo. Vai voltar para a pátria. Vai voltar, sabe onde? Para o lugar de onde não era para sair. Quando Deus ordena, querido, até o sol e a lua param. Imagina aquilo que é teu. Deixa eu orar com você agora. Coloca teu nome, teu pedido de oração. Deixa eu orar. Pai, nós te glorificamos, te bendizemos, exaltamos o teu nome. E oramos e apresentamos essas pessoas, Deus, que estão chorando agora. Essas pessoas, meu Deus, que, meu Deus, sofreram perdas. Meu Deus, no território do inimigo está as suas bênçãos. Oh, Pai, nós cremos que há esperança para a nossa vida, para o nosso futuro. O Senhor é a nossa garantia de uma manhã diferenciada. O choro pode durar uma noite, Senhor. Mas nós sabemos que a alegria, ela vem ao amanhecer. Então, Senhor, que o Senhor libere essas bênçãos agora para essas pessoas. Que elas possam se alegrar, meu Deus. Que aquilo que saiu das mãos possa voltar. Que aquela história que ela sofreu tanto para construir, que o Senhor, meu Deus, venha restaurar, venha devolver, Pai. Arranca da terra do inimigo, Pai. Eu apresento a vida sentimental, a vida espiritual, financeira, familiar, Deus. Eu apresento essa herança, eu apresento esses direitos que foram tomados. Faça justiça acontecer na terra, Deus. Dê a última palavra. Meu Deus, o futuro pertence ao Senhor. E o Senhor sabe como é que o Senhor vai fazer. O Senhor sabe como o Senhor vai devolver. O Senhor sabe como o Senhor vai arrancar da terra do inimigo, Deus. O Senhor sabe como o Senhor vai recompensar todo esse sofrimento. Essa pessoa trabalhou tanto, Deus, e o inimigo quer dar prejuízo. Mas o nosso Deus é um justo juiz. Coloca tuas mãos agora, Deus. Faz justiça acontecer na terra. Recompense. Recompense todo o trabalho nesta obra, neste negócio. Recompense, Deus, todo o trabalho que essa pessoa fez pelo seu próximo. E o que ela recebeu foi ingratidão. Foi pontapé. Ah, meu Pai. Ainda escuta falatórios com o nome dela, Deus. Então entre cena, Senhor, recompensa os teus servos. Assim que nós te pedimos e já te agradecemos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, que nos dizem. Amém. Amém. Deus está dizendo que nada foi vão. A recompensa para essa obra, a esperança para o teu futuro, em nome do Senhor Jesus Cristo. Amém? Perdoa que te ofendi. Deus está trazendo alguma coisa da parte dele para a tua vida. O que é teu vai vir. Nem que esteja no território do inimigo. Vai vir para as tuas mãos. Gostou do vídeo? Deixa teu like. Compartilhe essa mensagem com mais alguém que não é inscrito no canal. Se inscreva. Beijo seu coração. Um sono reparador. Um abraço pentecostal, viu? Não guarda mágoa no coração, não, tá? Deus está preparando lá na frente. O que está acontecendo com você
é Deus te preparando para receber o que já está preparado especialmente para você. Deus abençoe.